Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Josiel Menezes aqui mais uma vez. Hoje eu estou aqui na cidade de Elísio Medrado, no estado da Bahia. Tranquilo, pessoal? A pedido dos fãs aí, do humorista Jotinha, né? Josiel Menezes veio prestar essa homenagem aqui. Então, pessoal, está aqui sepultado o humorista Jotinha. Tranquilo, pessoal? Então, pessoal, ele foi sepultado aqui, ó, no cemitério Jardim do Paraíso. O humorista José Luiz Almeida da Silva, mais conhecido como Jotinha, morava na cidade de Elísio Medrado, cidade onde nasceu e que fica a cerca de 170 quilômetros de Salvador. Jotinha começou a fazer sucesso através do aplicativo de mensagem WhatsApp após trocar mensagens com algumas pessoas que chegavam a fazer piadas com sua voz e áudios que fizeram ele ficar famoso e decolar com a carreira de humorista. Ele fez participações em clipes de artista, deu entrevista a diversas emissoras de rádio e televisão, além de ficar conhecido nas redes sociais. Jotinha tinha mais de 1 milhão de seguidores somente no Instagram e ganhou projeção na internet por causa do seu tom de voz e jeito debochado de comentar sobre futebol e a maneira bem-humorada de cornetar os amigos nos grupos de WhatsApp. Jotinha contou em entrevista que tudo começou através de um grupo de WhatsApp feito pelos seus amigos. Falou ele, me botaram nesse grupo e aí tudo começou. Conta Jotinha que tem áudios e vídeos compartilhados nas redes sociais, no seu telefone, chega em média de 2 a 5 mil mensagens por dia. Ele falou, sou muito conectado, quando tenho tempo suficiente respondo a todos, comentou o locutor. Jotinha faleceu em 5 de novembro de 2020, aos 52 anos, e foi enterrado no dia seguinte em Elísio Medrado, cidade onde nasceu e foi enterrado. Jotinha foi internado após passar mal com sintomas de problemas respiratórios. Jotinha foi levado para o hospital particular em Santo Antônio de Jesus, a cerca de 50 quilômetros de Elísio Medrado. O estado dele se agravou e ele precisou permanecer na unidade de saúde. Jotinha morreu após falência múltipla dos órgãos em decorrência do coronavírus. A prefeitura da cidade decretou luto de 3 dias. Amigos do humorista e moradores de Elísio Medrado fizeram uma carreata e outros seguiram com motos da funerária até o cemitério da cidade onde ele foi enterrado. Por onde passou a carreata, os moradores aplaudiram em uma homenagem a Jotinha, o menor locutor do Brasil. Jotinha era muito querido por todos da cidade. Qualquer lugar que ele estivesse em entrevista, mandava beijo para o povo de Elísio Medrado.